A Josilane Silva me enviou um vídeo da situação da Praça do Abussaf. Pode soltar para mim? As imagens mostram aí que a praça... Pode rodar o vídeo já enquanto eu tô falando aqui, porque ele tá sem áudio, tá? É, diz que a praça lá tá tomada pelo mato, rapaz, olha só. Até na calçada, tudo, para as pessoas, né, para os pedestres ali, fica complicado. Aliás, a cidade toda está tomada pelo mato. Todo dia estão cortando mato e todo dia tem mato para cortar. Isso aí foi enviado para a CMTU, que prometeu que até na próxima sexta-feira, ou seja, no máximo até depois de amanhã, esse caso vai ser resolvido. Então tá aí vocês aí da Zona Leste, a praça será roçada. Até no máximo a sexta-feira. A hora que o pessoal fizer a roçagem, estiver bonitinho, manda pra gente, Josiane, um vídeo aí, ou as fotos, umas três fotos, né? Mostrando a praça inteira aí, bem bonita, tá bom? E o Natanael me enviou fotos da rua Iugoslávia, que fica no Jardim Igapó. Olha que bonitinho, rapaz. Aquela que tinha cada buraco batizado com o nome de um político de Londrina. Desagradou as autoridades, o pessoal ficou bravo, os vereadores ficaram bravos, o secretário não gostou. Agora, depois daquele protesto, o pessoal não gostou, mas também não fez nada para arrumar, né? Câmara de Vereadores não cobrou, Secretaria de Obras dormindo em berço esplêndido, sem fazer piciricas nenhuma nessa rua. O povo se encheu o saco mais uma vez e botou as cruzes lá. Então o povo da prefeitura, aí não adianta só achar ruim, tem que achar ruim e se mexer. Porque esse é um direito que o povo tem de se manifestar, né? Agora eu não sei quem é que vai para essa cruz aí. Não sei. Eu não sou. Eu não sou, porque eu já tô crucificado faz tempo. Minha condenação já veio faz horas, né? Agora eu não sei quem vai para essa cruz aí. Alguém pode ir para essa cruz na próxima eleição. Foi encaminhado para a Secretaria de Obras, pavilhão e coisa e tal. Câmara de Vereadores também. Vamos ver se alguém fala alguma coisa, mas não precisa falar também. Vai lá e arruma. Aí o povo não protesta mais. Você entendeu? O pessoal acha ruim, porque foi um revertério. Falaram aqui, falta de respeito. Quer dizer, a população tem que respeitar os políticos. Os políticos não precisam respeitar a população. Quem é pago pelo nosso dinheiro para fazer aquilo que a população precisa, tem o direito de não fazer, e ainda a hora que o povo protesta, acha ruim. Ah, é um catacoquinho, né, gente? Pelo amor de Deus. O Sidney me mandou fotos de um buraco aberto pela Sanepar na rua Zuleima Aparecida Lucas Camilo 399, no Residencial Liberdade. Olha só, essa rua aí, eu peguei até a foto do Google para mostrar a rua. Faz 6 meses que está assim. Nessa situação, ele fala assim, eu acredito que quando um motoqueiro cair, alguém manda arrumar. Foi encaminhado para a Sanepar. Vamos ver se veio aqui a resposta, até a hora que eu olhei não tinha vindo. Relatório, noite de terça-feira, Praça Abussaf. Ai, Jesus amado, não veio nada, Sanepar, gozado, rapaz. O povo da Sanepar respondia pra mim. Deixa eu ver. Não, veio aqui o Merchan, o texto da Sanepar do Merchan, mas não é... não veio nada. Não veio nada. Estranho, né? Ô povo da Sanepar, vamos responder aí que faz 6 meses que o buraco tá lá. Aí não dá, né, gente? Ah, mas terceirizada. Cobra da terceirizada. Senão, fica difícil. Vamos aí? Vamos tocar o barco? Léo José TV, tudo emendado sem acento. Mande a sua mensagem pra mim, curta a minha página no Facebook. Ou pode mandar a sua mensagem também pelo WhatsApp do véio, 8447-3387, tá bom? Tá aí o recado pra você participar do programa. Até o dia 30 eu tô aqui, você certamente junto comigo, tá bom?